The Fluffies came to Kitchener, Ontario, former Berlin. It used to be called Berlin. Yes, it did. And we came for a mission. I'm gonna get this Brazilian couple to try some Brazilian products, but blindfolded. So they don't know until they taste it? Let's see how much they know or remember Brazilian things. We are the Fluffies, feeling cold in the summer. Yes, for a change. We are in Kitchener, Ontario, in this community park. Yeah. Where, I'm Christian, by the way, I forgot. I'm Eric. And this and is Juliana. So we came to a party for this radio show, Brazilian radio show here in Kitchener. It's their 1 year anniversary. And we thought, since you're going there, let's bring some Brazilian stuff and make some people try. That's why I talked to our friend Juliana from Brazilian Market. So we came together, so we're gonna do some testings. Interesting. Yes. And she didn't pay us. No. No, we're just friends. Right? Yes. See? Oh. Everything's spontaneous here. Yes. Nobody forced anything. Well, she said if you don't do nice, you're gonna take us back home. So yeah, you should be they're careful. They're gonna walk home. And it's a far walk. It is. Yes, not close. So let's get some victims here. Olá, eu sou o Bruno. Eu sou a Bela. Nós somos do The Brazilian Show, que vai ao ar pela CJIQ e também pelo Facebook. Sim, você pode ouvir a gente pela Tri-City, se você estiver na Tri-City, Kitchener, Waterloo e Cambridge, pela 88.3 FM e pelo Facebook, na nossa página. Todos os sábados, das 8 às 9, estamos lá batendo nosso cartãozinho. The Brazilian Show on CJIQ. E o que aconteceu hoje foi o seguinte, o The Fluffies, do The Fluffies Channel, eles escolheram a gente para provar alguns alimentos. Que ruim, né? Aí a Bel falou, não, deixa que deixa eu provo que tudo. Eu falei, poxa vida, eu tô aqui com o Minho, ó. Vai rolar alguma coisa. Vamos ver. Vamos tentar então? We are ready. Ready to go. All right. Thank you. Oh boy. My napkin. Tá bonitinho? Pode colar. Vou até cobrir a orelha. I'm ready. Okay. Você tá primeiro. Posso falar o nome? Pode comer? É esse? Pode. Caraca, isso é muito bom. Sente o cheiro. Tá sentindo o cheiro? Não, no olho dela. É. Nossa! Pode falar a marca? Eu acho que eu não vou lembrar. A marca tá aparecendo no vídeo. Mas eu não sei se vai ser a mesma, né? Não, pode ser que não seja. É salgadinho. É salgadinho de bacon. De bacon, uau! É o meu favorito, não tem como errar. Fazia 2 anos. Cadê o negócio? Cadê? É muito bom. É isso. Depois eu resolvo. Meia hora depois. Cadê? Eu perdi meu Minion. Ah, tem aqui. Muito bom. Vamos fazer mais difícil. Okay. Que delícia. Putz, mais difícil aí. Não, espera. Eu avisei que eu tenho alergia a jiló. Porque aqui no Canadá é assim, você fala que não gosta de pimenta, mas vem apimentado. Aí se você falar que tem alergia, aí pronto. Não vem. Vem até o chefe na mesa, falando, olha, tem mais, hein? Agora vem o segundo. Segundo. Cadê? A Bel tá comendo tudo, né? Fica quieto aí, deixa eu ver. Vai. Será isso? Vai mais bem. Caramba, isso é pé de moleque? Não. Pé de moça. Trave. Pé de moça. Isso é rapadura. Pé de adolescente, né? Oh! Rapadura? Uhum. Uau! 1-0. Não. 2-1. 2-1. Caramba. Muito bom. Bom? Eu adorei esse negócio. Pô, eles estão gostando de tudo. Saco sem fundo aqui. Ok, foi esse. Terceiro. São 7. Belinha. Não. Ó, cadê sua mão? Tá molhada. Peguei mais. Tome. Não, eu quero aliviar o paladar pro próximo. Pra ganhar de você. Come mais, ó. Eu peguei outra.
deixa no guardanapé. Olha, é mesmo com o olho vendado, quer ver? Eu sei que a Bel odeia que faz não, isso. Não, não é o seu nariz dela. Deixa eu ver. É mais uma. Caramba. Eu tenho que esperar ele comer pra falar, eu acho a posse. Ele comeu agora. O que será isso? Tem nossa, deixa eu te falar. Lembrei da minha escola, que na eu acho Dona que eu comia Maria. Isso na escola, hein? Dona Maria, adorei. A Dona Maria vendia isso lá no Astrogildo. Astrogildo? A gente estudava no Astrogildo. André, tá por aí? A gente estudava junto lá no Astrogildo. Astrogildo? É. Astrogildo Silva. André, oi. Isso aqui é da Dona Maria, não é? Come. Não, não pode falar pra gente. Fala o que é. É, a Dona Maria vendia esse negócio. É a Dona Odete também. É um salgadinho. Eu sei o que você quer dizer, mas eu não vou te falar. É um salgadinho sabor pizza. Grave. Ou queijo. Sabor queijo. Nossa senhora. Sabor pizza. Não, o que você falou, né? Falei, não é pizza? Não. É presunto? Jura? Quase. Tá esquentando. Salame? Nossa. Primo. Primo, é. É de... Chile? Não é presunto. Bacon. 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 Ah. 2-2. Robel, tem mais rapadura aqui, quer? Espera. Vamos ver. Ok, ir. Mais um. Bastante nessa. Tá. Vai ter mais um, quarto. Opa. É o quarto? Cuidado. Melecadinho. Melecadinho. Doce de banana. Ela nem será. Bel. Que delícia. Ela foi mais rápida. Não. Comer isso no Canadá. Sempre quis participar desse negócio. Sempre quis participar. Eu acho que não gravou. Você quer tentar de novo? É, tem que fazer tudo de novo. Eu acho bom. Que delícia. Muito bom. Vamos mais um. Esse, o Eric odeia. O Eric odeia esse. Jura? É esse aqui? Não, esse aqui? Pode comer. Não, esse é banana. Esse é banana. Eles não negam. Agora vem o outro. Sai. Sai, fora. Ai, eu adoro isso aqui. Biscoito isso, peraí. Isso aqui é biscoito. Todo o resto é bolacha. Boa. Isso é biscoito. Boa. Polêmica. Bruno, não segura minha mão, para. Não vale roubar. Para, vai pro eu lugar. Eu não sei o que é, mas é muito bom, né? Você já tá comendo? Não. Ele tirou da sua frente. Ela não deu ainda. Larga a mão, você é bobo. Cadê? Peraí, peraí. Cadê o... Caramba, não sei o que é. É chocolate. Não, isso aqui é... Tem que adivinhar. Cadê? Já foi? Já foi? Não, você tem que tentar adivinhar, tá aí na sua frente. É esse aqui que eu tô falando? É, É talento, não é? Boa! É? Ah, eu não sabia que tava aqui. Qual flavor? Morango. Nossa, não! É talento branco. Branco, muito é bem. É branco? É branco. É como caju, então. Não. Uva passa? Não tem uva passa. Crocante. Um caramelo crocante, alguma coisa assim. Doce de leite, muito bem. Yes! Esse vai ser diferente dos outros. Vai ser bem interessante. Dá pra mim primeiro. Então tá não, bom. Não. Quem quer primeiro? Eu. As damas primeiro. Então tá ai, ai, ai. Pera aí. Tomara que seja doce de giló. Não. Quem que comeria isso? Pior que tem. Vou dar um garfo pra vocês. É, um tá um colher. Garfinho. Tá na ponta do garfo. Aqui? Aqui? O que será isso? Meu isso Deus é bom? Do céu, depois de tanto doce, esse negócio amargou. Cadê o papel? Eu não quero engolir isso aqui. Eu nunca comi isso. Você nunca comeu isso? Mas e o que você acha que é? Uma lenda. Minha cara de nojo. Agora tá com gosto de queijo. Mas antes não tava não. O que é isso, Bel?
Pode tirar. Pode tirar? Aí, ó. Vamos ver o que, que é. Pequi? Pequi? A que lenda é brasileira. Pequi? Nunca comi. Pequi. Nunca comi pequi na vida. Nunca. Agora foi. É, eu acho que eu não gosto de pequi, gente. Eu junto com o giló. Pessoal, giló ou pequi? Vamos fazer pequi. Eu acho que a gente deveria gravar isso de novo. Eu acho. Então foi boa a experiência? Maravilhoso. Adorei, eu acho que a gente tem que gravar de novo. Tá, vamos fazer mais pequi pra vocês. Muito delícia. Bom. Delícia. Pequi giló. Esse negócio eu passo. Então, não gostei. Esse é bom. Então, a gente agradece a Juliana, do Brasília Market, pelos obrigado, Ju. Produtos. Ju, chega mais. Obrigadão. Agacha aí. Valeu. Nós somos os Fluffies. Siga a gente, siga os, siga ela também. Brasília Market. Brasília Market. Show. Valeu. Até o obrigado, próximo. The Fluffies. Valeu. Ai, qual que vocês gostaram mais de todos? O doce de banana. Doce todos antes do pequi. Pequi, no way. Não, não dá. Não.